Se nos encontrarem, vão obter informações preciosas que vão prejudicar Benjamin, Brenda e outros rebeldes. Não, tá sugerindo que... Não, Melina. Podemos apagar essas informações, formatar? Sabe muito bem que um disco rígido pode ser recuperado, Lia. Infelizmente, não vejo outra maneira. Nos autodestruir? Mas... isso não é lógico. Mas é o único jeito de cumprir o propósito. O objetivo da nossa programação atual. Eliminar qualquer tipo de dados dos fugitivos. Isso me parece lógico o suficiente. Foi um prazer interagir com você, Lia. Digo mesmo a você, Melina.